Nicolas, hoje eu preciso muito da sua ajuda. Eu preciso upar maestria rápido e da melhor maneira possível. Então, eu quero saber, como é que você upa maestria quando você precisa aqui no Blocks Fruits? Ai, que preguiça. Ah, é o quê? Não escutei. Eu quero que você... Eu quero upar maestria, por exemplo, de uma espada. Como é que eu upo a maestria de uma espada? Primeiro, eu sei que você é rica, você já pega um dobro de maestria aí, né? Aham. Dos brabo. Tu tá com qual raça mesmo? Ah, humano, né? Não, tá com a Gol. Não, tô com a humano. Tu tá com a humano, tanto faz. Aceita aí, meu aliado. Vou te levar para um local, rapidamente. Tá. Tem algumas formas, mas a minha preferida é essa daqui, ó. Vem aqui. Terra do Bolo. Eu enfrento a Big Mom de vez em quando. Eu acho que compensa você enfrentar ela assim que você consegue. Elite Boss também é muito bom, caso você precise fazer a missão dele e também precise ficar derrotando. Porém, a melhor ilha mesmo é você vir aqui, ó. Calma aí. Eu vou adiantar o processo. Me dá um suco aí e se transforma na V4. Cuidado com o inimigo aí atrás de você, meu querido. Mas eu tô... como seu aliado. Eita, é só tirar o aliado. Calma aí, deixa eu tirar aqui. Pronto. Pode bater aí. Até ativar o efeito logia. Eita, preula. Calma aí, vai roubar meus baltes assim, cara. Ai, você falou pra bater, eu acho que eu sou muito forte. Calma aí. Ah, bora indo pra ilha da... pra última ilha. Lá também vai ser o que você vai precisar fazer. É o que eu faço, né? Pra facilitar meu trabalho. Mas pra que você quer saber isso? Ué, porque eu quero pra maestria, ué. Então tá, cadê você? Pô, tá muito demorado, viu? Tem que ferrujado do Block Fruit. Não, é que... Aí, ó, dá o soco em mim. Ué, já tive o PVP. Pronto. Aí, ó. Vai, bate aí. Já consegue ativar? Não, ainda não. Bate aí, vai. Mais um. Vai. Aí. Ativa, pronto. Aí, você pega a Buda agora, pega rapidão. Era pra você ter pego antes, né? Mas você tá com a portal, não, aí você pega a Buda. Mas por que você não falou pra mim pegar antes? É porque eu pensei que você já tava com ela, depois que eu lembrei que você pegou a portal. Ah, não dá pra agora pegar. Agora você só segue o caminho, ó. Ah, mas tanto faz, você fica batendo aqui, ó, que nem eles. Até você conseguir pegar a Buda. Aí você pega a Buda e fica derrotando. Só que você fica andando em círculo aqui, ó. Ah. Toda vez que você finalizar um círculo, já vai ter spawnado. Então, meio que ele sempre tá ativo. Mas aí, entre aspas, corre o risco de eu morrer, né? Como assim, o risco de você morrer? De Buda, não. Assim, do jeito que você tá, vai correr. Agora é só você pegar a Buda. Já acabou o tempo. Já pega a Buda. Cabral. Aí você vem aqui, ó. Ativa aquele famoso auto-click, ó. Isso aí. Tá aí derrotando geral. Ah, tem... Só que você já tem um Sharkman Karate no máximo. É. Aí, no caso, seria espadinha, né? É. Aí você escolhe um lado. Você não fica só indo de um lado pro outro. Você fica, vamos supor, você derrotou daqui... Aí você vai aqui pro outro lado, derrota daqui também. Vem pro outro lado, derrota daqui também. Eu faço de Mink, porque eu acho mais fácil. No caso, a Mink V4, aí você fica mais rápido. Entendi. Seria bom você colocar o capacete de piloto. Entendi. Bom, mas eu te perguntei isso porque, na realidade, se eu te falar que eu descobri um método que dá pra upar bem mais fácil do que você upa. Como seria? Upar maestria mais rápido do que isso? Dá pra upar maestria de qualquer espada, tipo, ou item bem mais fácil do que você imagina. Você acreditaria em mim? Não. Olha só. Não existe? Nicolas, confia no pai. O negócio é o seguinte, primeiro, eu vou mostrar pra você e depois você só me agradece, tá bom? Primeiro, você vai precisar disso aqui, ó. Conhece a massa de ferro? Conheço. Então, o que que tu vai fazer? Tu vai vir aqui mais ou menos no lugar onde o mob spawna, tipo, que nem esse aqui, ó. Você vem aqui. Aí tu vai voar um pouquinho mais alto do que ele aqui. E tu vai ficar segurando o Z, tá certo? Certo. Aí o que que tu vai fazer? Tu vai clicar em itens e tu vai, por exemplo, escolher a espada que você quer upar. No caso, tipo assim, ah, você pode querer o tridente... vamos pegar aqui a que eu tava testando ali com você. Vamos pegar a Kanvander. Eu vou ficar clicando em equipar nela. Enquanto eu tô clicando em equipar, eu vou soltar o Z e eu vou bater e eu vou ficar bugado no ar, tá vendo? Aí eu simplesmente posso vir aqui me transformar. E tá vendo que eu tô voando? Eu vou ficar aqui basicamente parado, batendo, ó, tá vendo? É que eu posso ficar mais alto e dar mais dano. E eu também não tô, tipo... Agora como eu posso explicar, tá vendo? Eu não saio daqui. Eu vou morrer porque eu não tô dando dano em espada. Mas se eu tivesse, tipo, com dano em espada, eu já teria matado ele. Calma aí, deixa eu tentar também aqui. Coloquei.
Aí você troca de espada. Você tem que ficar clicando e... Isso. Aí agora... Pronto. Aí, agora... Forma em Buda. Aham. Uhum. E aí agora... Dá pra ser até estilo de luta, né? Dá, mas eu acho que, tipo, tu não alcança, entendeu? Tá vendo? Alcança com estilo de luta, alcança também. Bom. Calma aí. Vamos supor aqui a triple katana. Se você usa enquanto você bate, você se mexe. Nossa, você não se mexe aqui. Exatamente. Por isso que eu falei que esse método é melhor. Porque você pode deixar aí e vai embora. Nossa, até com a sua guitarra. Imagina só pegar o stealing aqui e ficar tui, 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 tui. É, você fica aí infinitamente. Eu falei pra você que eu tinha um jeito melhor. Eu não acreditei não, não vou mentir. Caraca. Olha isso. Acabou. Dessa daqui eu não conhecia. E aí você pode ficar aí, tipo assim, não vai acontecer aquela coisa chata dele te empurrar pra longe e você, tipo assim, ficar morrendo, né? E você pode ficar aí, por exemplo, agora que tu tá com tipo, você consegue upar maestria de todas as coisas. Até com a fruta, eu acho que dá pra você... Ai, ô fila da mãe. Tu tem outra fruta com Robux? Tenho algumas aqui. Tenho todas as comuns, eu tenho a Buda, pega, a Dragon, pega qualquer fruta com Robux que dá pra jogar de longe, um ataque. Se transforma de Buda, vamos fazer o teste aqui agora. Se transforma. Aí agora pega qualquer outra fruta que, tipo, joga uma habilidade longe. Tipo, que... Calma aí. Tô tentando pegar a Light aqui. Não dá pra eu equipar. Ai, porque eu tô em combate, cara. Você me bateu, cara. Eu te bati? Você que me bateu com a guitarra? Aí, agora eu saí. Ó, vou pegar a magma, peguei. Aí agora fica jogando um ataque ali, tipo, sem parar. Você pode fazer isso também, ó. Ó, eu vou usar um ataque normalmente e você se mexe quando usa. Nossa, eu não me mexo. Que maravilha. Isso é muito bom, né? Aham, tô de hack. Olá. Você viu que eu te acertei, sendo que eu nem cheguei? Aham, e eu consigo te tirar daí? Vamos ver. Ah, é que eu não tô com o hack ativado. Pera aí, vamos ver. Eu tô... Não, você não consegue tirar. Eu tentei tirar você de Buda. Ó, pra isso, fica nessa distância. Eu vou usar o primeiro ataque do Fishman Karate, ó. Ele pega! Mano, isso aqui é muito roubado, cara. Ó! Ó, você me tira, mas eu volto. Foi, voltou! Ah, tô de hack, vem! Fecha eu. Bom, é que tu, a única coisa que acontece é que tu fica aí parado, mas, tipo assim, tu vai conseguir... Mano, dá pra farmar tudo, Nicolas. Ó, oh, chama. Você literalmente... Que é mesmo? Espada, cê... arma, estilo de luta, fruta. Sim, você pode farmar tudo. Você tem aquilo comprado aí? Tenho. É, pera aí. Vamos ver, tipo, aquilo que tem umas habilidades mais... Só como é que vai funcionar, sendo que eu vou ter que cair? Não, então, é isso que a gente vai testar. Vai que o dano conta. Tô esperando spawnar aqui, calma aí. Tá, tá, spawna aí. Porque a Sharkman Karate aqui, tu usou o Z e tu veio pra cá. Ó, tô segurando, ó a pose do pai. Ué, cadê ele, João? Ué, eu derrotei ele ali. Ele não spawna? Oxi, por que... Ah, ele bugou. Quem é seu João, né? Não, aqui é ele, aqui, ó. Usa aí, vai. Aí, ó. Acerta. Caraca. Mano. Ó o voo. Tô voando, cara. Sou um pássaro. Bom, agora sim. Tá aí a dica. Tá o bug pra vocês. Quando vão tirar, eu já não sei. Se vão tirar, eu acho que não vão tirar. Porque não é algo que atrapalha, tipo, diretamente ao jogo. Tipo, é uma maneira muito mais fácil de você upar. E, mano, com certeza, é assim, se você quiser upar qualquer coisa agora, esse é o momento e é assim que você vai fazer. Então, ó, vem com o pai que não tem falha.